Caiu o comandante-geral da Polícia Militar. Quem chega é um ex-comandante do BOPE com uma difícil missão: reduzir assaltos e o número de mortos em operações nas comunidades. O novo comandante da Polícia Militar, Mário Sérgio de Brito Duarte, de 50 anos, já assume com desafios pré-determinados a cumprir. A nota oficial divulgada pela corporação informa que as metas são aproveitar melhor os efetivos nas ruas, avançar nos projetos de gestão da PM e ampliar as unidades da polícia pacificadora. Segundo a nota oficial, o novo comandante está acostumado a missões difíceis. O coronel Mário Sérgio já comandou o Batalhão de Operações Especiais, o Batalhão da Maré e a Academia da Polícia Militar. O coronel Gilson Pita passou 17 meses no comando da PM. Ele assumiu o cargo em janeiro do ano passado, quando estava à frente do serviço reservado da polícia. Era grande a crise da corporação na época. Pita substituiu o coronel Biratã Ângelo depois de uma passeata de policiais militares por aumento salarial. A manifestação foi considerada um ato de insubordinação. A posse do novo comandante, Mário Sérgio, acontece nesta quarta-feira, ao meio-dia. O coronel Pita fez um trabalho excepcional no momento difícil de uma crise na PM e ele teve um comando extraordinário, uma pessoa do bem. E vejo na entrada do coronel Mário Sérgio a continuação desse trabalho, a modernização do trabalho da Polícia Militar.